Mostro i tuoi sogni, la mia famiglia. Mostro i tuoi sogni, la mia famiglia. Sono ritornato, diventata famiglia. Sono ritornato, diventata famiglia. Muito obrigado. Queríamos também dizer que a pedido de algumas pessoas no final da nossa dança, convosco também. Uma moda cantada no trabalho, porque o povo cantava trabalhando e depois também dançava as mesmas coisas nas festas na nossa terra conhecida como a Diáfras ou Pinholas, nosso continente. Então, uma ondinha de filas, uma fila mais pequenina, como já dissemos, mas capaz. Então, aí vai o canavial. Ele é de fora da terra, tarde se vai-se embora. Ele é de fora da terra, tarde se vai-se embora.
boa, boa, qualquer tarô, quando o mundo não foi cantando, que o mar é o mundo, é pior. Limão correndo, a tua, qualquer tarô, quando o mundo não foi cantando, que o mar é o mundo. Palmas, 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 palmas
E agora temos de sentar um bocadinho, porque agora o grupo vai continuar a dançar, está bem? Outras modinhas mais difíceis, bonitas também, mas olha, agora vamos dançar um fado. Diga lá, minha senhora, quantas meias vai ser? Diga lá, minha senhora, quantas meias vai ser? Quantas meias vai ser? Já era hora de ceia. Quantas meias vai ser? Já era hora de ceia. Diga lá, minha senhora, quando faz a hora. Diga lá, minha senhora, quando faz a hora. Já vem aqui. Quando fez a outra meia, era hora de jantar. Quando fez a outra meia, era hora de jantar. Diga lá, minha senhora, quando posso passar? Diga lá, minha senhora, quando posso passar? É o fato de noivos. Muito obrigado. Porque às vezes eu me tornava se de fato é aquele. É o fato de noivos. Então agora já a seguir então, a Mazúrnia, como disse, uma modinha dos passos, uma moda que para os que nos ensinaram era moda de salão, agora para nós é uma modinha muito simples, dançada por eles também, a dois passos. Mazúrnia. Verde
só arranjar um par, faz favor, venha dançar connosco, pois a senhora cantadeira vai cantar também na sala. Por favor, vai dançar. Então vá, não dei uma travadinha, não pode ser. Ela vai lá, vai lá, vai, ela vai lá, vai lá, fica. Ela vai lá, vai lá, vai, é mulher da fábrica. Ela vai lá, vai lá, vai, ela vai lá, vai lá, fica. Ela vai lá, vai lá, vai, é mulher da fábrica. Santa Clara, ai, adeus, ó Santa Clarinha.
uma salva de palmas para o grupo Tombo do Açan, do Distrito de Coimbra. E como disse o seu padre, muitos não sabem, mas ele é padre. Ele disse a missa, mas geralmente a gente não vai à missa. Bem, vamos feliz agora a seguir.